Welcome to the club. Thank you. So you have your training kit to put on, yeah? Just a training kit. Okay. So we have small, medium, large, and your sliders and whatever, okay? You can leave your stuff there if you want, yeah. Ready. Yep. There we go. Down the stairs. Go down that. So just in here. Hello. Hello. Fabio. Hello. This is Sanjay. Sanjay's our top cardiologist. And this is Paolo. Hey. You can have a seat. We're going to go for your cell. Tudo bem? Bom dia. Fez algumas coisas já? Quer ficar bom? Já fiz lá mais no departamento. Ficou bonito, não? Ficou bonito? Fica bem. Fica toda a nossa equipe de análises. You right? So, tudo aqui no CT, todo o centro de treinamento aqui, ele é controlado e monitorado por todas essas câmeras. Então, quando acaba o treinamento, já é dividido todas as imagens e funções para toda a equipe técnica, tanto da academia como da equipe principal. Veja um pouquinho. Let me introduce you, the big guy, Per Meter Saka, is our academy manager. Fabio. Nice to meet you, all right? How are you doing? Is your family here as well? Yes. Yes. Nice to meet you guys. Uma das maiores academias da Europa. Mas não é a academia da primeira equipe. A gente tem outra academia, mas essa daqui a gente usa também para integração, para quando precisar fazer um trabalho em grupo. A gente usa uma das maiores. E aqui você pode ver que tem uma pista de corrida, ó. Aí abre ali e você entra para um campo indoor. Aqui tá todos os nossos títulos, todos os. E aqui todos os elencos, né? E cada jogador que assina com o Arsenal tem um número. Então, por exemplo, você vai ter o seu número. Assim, cada. Você vai ver que. Então, é uma época de assinatura. É guardando a nossa história. Com aqui todos os. Aqui é o nosso vestiário de vocês. Aqui, ó. Aqui fica todas as vitaminas dos atletas, né? E aqui fica uma área de convivência, né? Que a gente deixa aqui pra vocês a hora que estão relax, estão batendo papo, estão. Bem. Tá bonitinho, né? Uma bela estrutura. É muito legal. Bem aqui. Já não é mais aquela. Agora aqui. As portas aqui, assim. Tá? Tá? E aí fica o pessoal coloca os colchonetes ali, no alongamento, quando o tempo tá bom. Então aqui fica só voltado no primeiro não. Não. Aqui não. Todo uma foto da Emirates, né? Da nossa caixa. Então aqui, quando você acaba a academia, também tem a conexão aqui. Essa parte da sala. Ali do outro lado da sala. E aqui desse lado daquela máquina que tira que você entra nela tem e outro pode. Para respirar. É. É daquele time que não perdeu um jogo. Que são os. Aquela equipe. Mas o grande nome, assim, inglês, Arsenal, história mesmo, David Seaman. Ela é a mesma que o Emirates. É, 100%. A mesma equipe de trabalho. Né? Então aqui é só dedicado. A gente fecha essa porta aqui muitas vezes, vira água, né? Então o campo fica quente, né? Esquenta para não ficar congelado. Os demais te faz você sentir realmente importante um jogador de futebol, sabe? Tudo que precisa.
todos os detalhes, mínimos detalhes, cuidados, o clube sempre proporciona para que vocês... Let me introduce to you, Vinay is our CEO. Nice to meet you. Welcome to Arsenal. Thank you. É o barulho também, não? Boss. Okay. Okay. Vinay as well, please. Sure. Okay. Okay, here we go. That's lovely. Just tuck in a bit, please. Okay. Right. Just get everybody in. Before you sit, just put this up your t-shirt for us. Yeah, just just spin around and clip this on the back. Fabio, bem-vindo no Arsenal. Qual animado estás por já fazer parte deste clube? Estou muito feliz, como é óbvio. É um passo muito importante na minha carreira. E ser um clube como é o Arsenal, que é um clube histórico de uma grande dimensão, não podia estar mais feliz por estar aqui nesta nova casa. Mas não sou muito de sair, mas também gosto de me divertir, como é óbvio. Temos de ter momentos para tudo e prefiro ficar em casa, com a minha namorada, sossegado. You like it? She's big. Oh, big boots? Yeah. Are they okay? It's just for, just for pictures. You like the kit? Yeah. It's good? It's good. Yeah. Good stuff. So everything again would be over that spot there, so you'd be looking straight to me. So just turn and just relax. Turn straight to me. Yeah. And the first is just a headshot, so. Okay. Now you can smile. All done. Brilliant, thank you. Perfect. Right. Good man. Good. One more thing with TV. Thank you. Nearly done now. Okay. Three, two, one. Perfect, that looks great, mate. Perfect. And then, okay, ready? Three, two, one. E não podia estar mais orgulhoso. Grab his mic. Just grab a microphone.